Olá, boa noite. Esses são os destaques do Redação TVE desta quinta-feira, 27 de junho. Com o começo do inverno e a chegada de uma massa de ar frio, os cuidados com as doenças respiratórias devem ser redobrados. Saiba como será o trabalho do Comitê Científico de Adaptação e Resiliência Climática do Rio Grande do Sul. Recuperado dos impactos das enchentes, restaurante popular volta a servir refeições no centro de Porto Alegre. E uma entrevista com o novo secretário da Agricultura do Estado, que fala sobre os desafios do setor após a catástrofe climática. A chegada de uma massa de ar polar deve derrubar as temperaturas nos próximos dias aqui no estado. E nessa época do ano, quem sofre com as doenças respiratórias precisa redobrar os cuidados. Na Santa Casa de Porto Alegre, o Centro de Asma Grave é uma referência para o tratamento da doença. Lá é possível fazer testes, diagnósticos e exames, além de acessar novos tratamentos como os imunobiológicos. Asmática desde criança, há alguns anos, a Clarice tomou um grande susto. Em 98, eu tive uma crise muito forte, tive 3 paradas cardíacas. Fui para a UTI, fiquei uns 15, 20 dias internada, entubada e desacordada. E depois passou tudo. E depois de uns anos, assim, apareceu esse remédio que o doutor me deu, a possibilidade de fazer o tratamento. E eu estou fazendo desde 2011. O tratamento que ela faz mensalmente no Centro de Asma Grave, no Pavilhão Pereira Filho, utiliza os chamados imunobiológicos. Aqui nós tratamos aqueles pacientes com asma mais severa que não estão bem controlados com o seu tratamento habitual. Temos tratamentos pelo SUS e também para convênios e privados. Nós temos disponibilizado 5 imunobiológicos, que são tratamentos de alta qualificação, então a pessoa não fica sem tratamento e pode ter uma vida praticamente normal, sem crises, com uma qualidade de vida ótima. O novo equipamento que chegou em fevereiro faz a medição da capacidade inspiratória e expiratória. Agora enche o pulmão, largando aos poucos devagar. Rose descobriu que tem asma aos 40 anos. Falta de ar, peito pesado e um chio, né? Começou. Não acreditei, porque eu nunca tive histórico de asma na família. E aí ele começou, né, a me medicar. E eu, até hoje eu continuo usando a medicação. A asma é uma doença comum e afeta 20 milhões de pessoas em todo o país, de acordo com o DataSUS. Nessa época, o ar mais frio sensibiliza os brônquios. Além disso, a convivência em ambientes mais fechados facilita as infecções virais, que pode provocar crises mais agudas. A asma é uma doença inflamatória. Os brônquios, que são aqueles canais que levam o ar para dentro do pulmão, eles sofrem estreitamento. Com isso, vai ter dificuldade para o ar entrar e sair. E a pessoa apresenta sintomas, como tosse, chiado, falta de ar. Essa época do ano, onde aumenta a umidade, o frio, as inversões climáticas, isso afeta muito o sistema respiratório. Então, você que tem qualquer doença respiratória, asma, bronquite, enfisema, tem que redobrar os cuidados, fazer seu tratamento de maneira bem precisa para evitar crises e internações. A prevenção é essencial. Estar com a vacinação da gripe em dia, sair bem agasalhado e utilizar máscara para cobrir o nariz e a boca ao sair ao ar livre é recomendado. Me cuido extra, sempre me cuido muito com estar protegida do frio, né? Não saio em horários assim muito frio à noite, tal. Me protejo bastante, porque já passei por um quadro bem difícil, né? E agora a gente muda de assunto para falar dos estragos deixados pelas enchentes no campo. Os prejuízos estimados pela Confederação Nacional dos Municípios passam dos 3,5 bilhões de reais. São muitos os desafios a serem enfrentados para recuperar o setor agropecuário. Hoje, o Conselho do Plano Rio Grande realizou a primeira reunião da Câmara Temática da Agricultura. Assunto para nossa entrevista com o novo secretário da pasta, né? Secretário da Agricultura do Estado, Clair Kuhn. Secretário, muito bem-vindo ao Redação TVE. Como foi essa primeira reunião, né? Parabéns pelo seu novo cargo também. E quais são os planos, afinal, para se recuperar
o setor agropecuário, o solo gaúcho também tão danificado em função da erosão trazida pelas enchentes. Boa noite. Acho que o secretário ainda não está nos ouvindo. Vamos tentar. Secretário, nos ouve? A gente vai tentar restabelecer esse contato. Ainda não, né, secretário? Vamos tentar retomar, então, esse contato. Enquanto isso, a gente fala sobre a ponte entre Caxias do Sul e Nova Petrópolis, na BR-116. Ela foi implodida na manhã desta quinta-feira. Atingida pela enchente do Rio Caí, a estrutura estava interditada desde o dia 12 de maio. Em apenas um segundo, o que restou da ponte, inaugurada em 1941, foi derrubado. 2 toneladas de dinamite foram utilizadas na operação. Agora, o Exército vai construir uma travessia metálica provisória sobre o Rio Caí. O Departamento Nacional de Infraestrutura de Transportes, o DENIT, já anunciou que a nova ponte entre Caxias e Nova Petrópolis fica pronta em, no máximo, 8 meses. Ela vai ser maior e mais forte. O custo é estimado em R$ 31 milhões. Para fazer a implosão, moradores do entorno precisaram sair de casa por alguns minutos e vias de acesso tiveram o trânsito bloqueado por 1 hora. Imagens impressionam, né? E agora a gente tenta retomar o contato, então, com o secretário da Agricultura do Estado, Clair Kuhn, que acaba de assumir a pasta. Secretário, consegue nos ouvir agora? Boa noite. Secretário Clair? É, ainda não deu certo, infelizmente. Então, a gente vai tentar mais uma vez, enquanto isso, seguimos aqui o programa, porque serão retomados na primeira quinzena de julho os serviços de check-in, embarque e desembarque no Aeroporto Salgado Filho, em Porto Alegre. Conforme a Fraport, empresa responsável pela administração do terminal, os pousos e decolagens vão continuar acontecendo na base aérea de Canoas, que terá operações ampliadas a partir de 30 de junho, passando de 5 para 7 voos diários. Secretário ainda não está na linha com a gente, né? Só para a gente confirmar. Tá certo? Depois retomamos então. Nós vamos agora a um breve intervalo. Na volta tem a previsão do tempo e uma entrevista com o secretário executivo do Comitê Científico de Adaptação e Resiliência Climática do Rio Grande do Sul. Em Porto Alegre, a noite começa com céu limpo. Neste momento, no alto do Morro Santa Teresa, temperatura em leve declínio na casa dos 14 graus. Quim, quim, quim. O Redação TV está de volta para falar sobre os prejuízos deixados pelas enchentes no campo. Vamos tentar retomar o contato, então, com o secretário da Agricultura do Estado, Clair Kuhn, que tomou posse recentemente. Secretário, nos ouve agora? Boa noite. Boa noite, Dava. Ouvimos sim, perfeitamente. Agora sim. Secretário, a gente sabe, comentei na abertura anterior, inclusive, quando lhe chamava e tivemos um problema de comunicação, que hoje foi realizada a primeira reunião do temática da agricultura do Plano Rio Grande, Conselho do Plano Rio Grande. O que foi discutido nessa reunião e quais são as estratégias que você, ao assumir a pasta, tem priorizado para enfrentar essa crise no campo deixada pela enchente, principalmente os solos, né, bastante empobrecidos no momento? Boa noite. Boa noite. Olha, essa primeira reunião foi muito importante, né, coordenada pelo nosso vice-governador, também pelo secretário-executivo Paulo Salerno, onde todas as entidades estiveram presentes, né, também a secretaria, a SDR, nosso secretário Santini, onde podemos, então, colocar, juntamente com as vinculadas, nós, o IRGA, as primeiras ações que fizemos ainda no período das inundações para tentar aí socorrer os nossos agricultores e, logicamente, dar uma ajuda também aos municípios, né, com horas-máquinas para fazer aí uma recuperação das estradas vicinais, a distribuição de alimentação para os animais, que foi feita uma doação por parte da Gado Holando e através da Secretaria Logística, juntamente com a Emater, chegando até os produtores.
Mas nós, naquele momento, hoje, a reunião foi mais de ouvir todas as entidades também, mas nós temos ainda algumas ações que já fizemos. Na terça-feira ainda, nossa equipe foi a campo pela primeira vez coletar material, coletar solo, nessa região mais impactada aqui dos vales. Lógico que é uma questão de amostragem. O IRGA também está fazendo isso na região mais inundada, que é a nossa vinculada, ali perto, região sul mais, né, Pantano, essa região, e temos aí análises para podermos ter as questões agronômicas acertadas em cima da ciência, da tecnologia, porque não adianta nós olharmos para algumas ações que eram feitas normalmente para recuperar solo, porque essa foi uma questão totalmente anormal, né? Principalmente nas regiões mais impactadas, nos 95 municípios aí com situação de calamidade. Um dos grandes, então, passos a serem dados é trabalharmos em conjunto com todas as entidades, né? E também a universidade, as universidades, a academia, né? Os nossos doutores aqui da secretaria, juntado com os da área pública, privada, para que possamos achar exatamente o rumo certo da volta da fertilidade para essas propriedades onde teve uma inteira destruição, onde muitas Sim. vezes a propriedade ficou com o chão batido, né? Não tem nem... Realmente nem aquela camada mais fértil do solo é levada embora e os impactos podem ser, no longo prazo, prejudicando, né, a produtividade das safras seguintes. Agora, secretário, outro assunto que é muito importante, imagino, para a sua pasta é a Expo Inter, né? Expo Inter 2024 está confirmada, vai começar no dia 24 de agosto. No entanto, o Parque de Exposições Assis Brasil, lá em Esteio, ainda passa por melhorias, porque também foi inundado, né? Como é que estão os preparativos e a expectativa para essa feira que você tem chamado de feira de superação? Perfeito. Os co-promotores, né, todas as entidades que fazem a co-promoção pediram que a gente retomasse ela, aliás, continuasse com ela, né, não tivesse uma interrupção. O governador alavanca 6 milhões para que possamos fazer as reconstruções, o governo do estado aloca isso. A nossa subsecretária, a Beth Cine Lima, está lá com toda a sua equipe trabalhando intensamente, tem o apoio daqui da secretaria em todas as ações sendo necessárias. O nosso secretário adjunto, Márcio Madalena, vem cuidando de toda a área animal, das organizações, vem tratando diretamente também junto com a Beth, para a gente poder fazer, de fato, essa recuperação, econômica, através da Expo Inter, uma recuperação solidária que já temos, né? Então, de todo o estado, mas também do restante do país, que vai vir, pode escrever aí que o país vai vir para o Rio Grande do Sul, os órgãos, parceiros, as cooperativas, as instituições, os outros estados, as secretarias da agricultura estarão com nós aqui para poder nos mostrar o que nós temos de potencial. As agroindústrias, já temos aí, através do secretário Santini, nos informando hoje, que nós já temos mais agroindústrias inscritas para participar desta próxima Expo Inter do que no ano passado. Então, isso mostra que nós estamos no caminho certo. E, logicamente, é uma superação, é uma feira de solidariedade e também de inovação e de retomada da economia do Rio Grande do Sul. Então, uma economia, né, que ajude também na autoestima de todo esse setor. Secretário, amanhã também está para ser divulgada uma previsão da safra de inverno aqui no Rio Grande do Sul, né? A Emater vai divulgar alguns dados. Não sei se a gente consegue antecipar um pouco desses dados ou pelo menos ter uma ideia se as notícias são boas. Olha, na verdade eu não tenho como antecipar, até porque a Emater está fechando hoje à noite esses dados ainda. Mas o que a gente pode dizer, pelo que a gente tem informações preliminares, conversando com produtores, eu sou um produtor rural também, e a gente enxergou que no dia a dia vimos que houve já um atraso no plantio das cultivares de inverno. O trigo atrasou, a canola atrasou, e as que foram plantadas estão germinando, né, e germinaram, aliás, estão numa fase de crescimento. Com a falta de sol, de luminosidade, ele acaba não desenvolvendo como devia desenvolver. Uhum. Então, nós estamos já aí, com certeza, com um problema inicial. E, logicamente, estamos de olho no logo para frente. A nossa situação aqui, digamos, no estado, pode ocorrer novamente aí uma questão de seca. Pois então, temos que ficar de olho nisso. Né? Quem sabe não uma seca tão extrema, o nosso sistema de análise climatológica, o CIMAGRO, nos orienta, né, dizendo que, olha, vai ser uma seca, não é tão extrema, né, mas é uma seca que vem logo aí na frente. E, logicamente, quem sabe por esse
período um pouco desconecto do meio ambiente e tudo do jeito que está andando, teremos, quem sabe, umas geadas mais tardias. Isso também já preocupa, porque a geada lá, quando o grão está formado, já no final, pode prejudicar novamente, como foi no ano passado. Como o caso do trigo, né? Efeitos esperados do Laninha, né? Que a gente está ingressando num período de Laninha que também tem essa relação com a estiagem e com o frio um pouco mais intenso. Secretário Clair Kun, secretário da Agricultura, que tomou posse há pouco, muito obrigada pela sua entrevista aqui ao Redação TV. Boa noite e sucesso à frente da pasta. Boa noite, estamos à disposição de todos. Um sucesso a todos os gaúchos. E agora a gente vai conferir a previsão do tempo para amanhã, quando a instabilidade retorna na metade norte gaúcha e o frio continua. Veja os detalhes no mapa. Nesta sexta-feira, pode voltar a chover em algumas regiões do estado. É que o deslocamento de uma frente fria deixa o tempo instável nas Missões, no norte e na serra. No sul, o céu fica encoberto, mas não chove. E nas demais áreas, o sol aparece entre nuvens. As temperaturas se mantêm baixas, especialmente pela manhã. Mínima de 11 e máxima de 16 graus em Porto Alegre. Variação de 6 a 15 em Santana do Livramento. E os termômetros marcam entre 10 e 17 graus em Santa Rosa. Agora um alerta ao consumidor. Um supermercado de Canoas na região metropolitana foi interditado pelo PROCON e pela Vigilância Sanitária por vender produtos danificados pelas enchentes. É o segundo comércio fechado só nesta semana por denúncias referentes à venda de itens impróprios para o consumo. Os fiscais encontraram produtos lavados, enferrujados, furados e até com lacre aberto. Tinha também material vencido nas prateleiras. O estabelecimento fica na rua Florianópolis, no bairro Matias Velho, e só vai poder reabrir depois que comprovar que se adequou às regras da vigilância sanitária. Outra irregularidade encontrada foi a presença de veneno de rato próximo a produtos alimentícios. No início da semana passada, o PROCON e a Vigilância já haviam interditado um mercado no bairro Harmonia, também por tentar revender itens que foram inundados na enchente. E depois dos transtornos provocados pelas enchentes, voltaram a ser servidas no centro de Porto Alegre as refeições gratuitas para pessoas em situação de rua, além de idosos e famílias em situação de vulnerabilidade social. Os serviços essenciais à população vulnerável começam a ser restabelecidos em Porto Alegre. No centro, o maior dos restaurantes populares coordenados pela Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social voltou a servir as refeições nesta quinta-feira. A alimentação, sem custo, é destinada à população de baixa renda e em situação de vulnerabilidade e insegurança alimentar. Por enquanto, o serviço será prestado de segunda a domingo, com a entrega de marmitas, no horário do almoço, a partir das 11 horas da manhã. A Prefeitura estima que a reabertura integral com alimentação no local ocorra nas próximas semanas. Ainda é necessário repor parte do mobiliário perdido nas inundações. Aqui, para essa localização aqui, é muito essencial mesmo. Porque aqui é moradores de rua, é pessoal que precisa mesmo. A gente depende dos abrigos, que é 600 almoços e 400 jantas agora. E aqui é 480 almoços diários, né? Hoje a gente começa a atender o local aqui, mas só marmitas por enquanto. Não se compara com o atendimento presencial, né? Sentar com eles, ter um atendimento pessoal, né? Isso faz muita falta também, enfim, faz parte até da nossa identidade, né? 15 dias, 20 dias para chegar algum equipamento maior, um freezer, uma geladeira maior, industrial, essas algumas coisas assim, um buffet. Mas assim que vai chegando, a gente vai retomando, quanto antes. E agora a gente volta a falar sobre, segue falando sobre as consequências das chuvas de maio, porque subiu para 179 o número de mortes relacionadas às enchentes no estado. A Defesa Civil confirmou hoje que foi encontrado mais um corpo, ainda não identificado, na cidade de Arroio do Meio. 34 pessoas ainda estão desaparecidas.
E o assunto agora são os esforços para a reconstrução do Rio Grande do Sul. Esta semana foi instituído oficialmente o Comitê Científico de Adaptação e Resiliência Climática do Plano Rio Grande. O grupo vai ajudar a pensar políticas públicas para enfrentar os desafios trazidos pelas mudanças climáticas. Sobre isso, nós vamos conversar com o secretário executivo do comitê, o professor Joel Goldenfan, que também é diretor do Instituto de Pesquisas Hidráulicas da URGS. Professor, muito obrigada pela sua presença virtual aqui no Redação TVE. Parabéns pelo novo cargo. O IPH, a gente sabe, foi referência, né, nas projeções de subida e descida das águas durante as enchentes. E agora esse trabalho também vai poder ser compartilhado com outros pesquisadores do Brasil, do exterior, para orientar as políticas públicas. Quais são os principais temas que vão ser debatidos? Pode nos adiantar um pouquinho do que é prioridade nessa discussão? Boa noite. Boa noite. Sim, realmente nós estamos com um grande desafio pela frente nessa etapa de, como você disse, de reconstrução. Na realidade, tem muitas coisas ainda serem feitas. Esse comitê ele é formado por cerca de 40 cientistas das mais diversas áreas relacionadas ao tema, né, de adaptação e resiliência climática, e especificamente com a ideia de responder a demandas da sociedade que podem chegar aqui, chegar no comitê a partir de iniciativas do governo, mas também a partir de iniciativas da sociedade diretamente, de grupos da sociedade. Nós temos já algumas demandas, mas a questão toda é a seguinte: no momento nós estamos ainda estruturando a forma de agir. A primeira provocação que foi feita, no caso, pelo próprio governador, foi avaliar a questão de Eldorado. Eldorado do Sul não tem o projeto dos diques para proteção, e esse projeto estava em fase adiantada já, com os estudos ambientais e começando, então, já com a contratação dos estudos do projeto executivo. Então, uma das demandas é avaliar... A viabilidade desse tipo de obra. Não, avaliar se a nova condição socioambiental ela altera ou não, de alguma forma, a percepção em relação a essa obra. Eldorado é uma cidade que está construída dentro de uma várzea de arroz. Então, evidentemente que ela é uma área inundável, naturalmente inundável. Sim. E a única forma de proteger a população, haveria duas formas. Uma seria retirar a cidade dali, outra seria proteger. Não tem como elevar a cidade ou coisas do gênero. Então, foi feito um estudo que estabeleceu... Inclusive, esse estudo foi feito por etapas, conforme o plano diretor da cidade. Já dei uma olhada no estudo. E o que acontece, então? Com essa cheia, não só com essa cheia, com os últimos quatro eventos, os últimos três aqui em Porto Alegre, mas eu digo quatro, porque tínhamos Caraá em maio do ano passado. Com os últimos quatro eventos, existem realmente evidências importantes sobre mudanças climáticas. Então, seria interessante reavaliar. Então, a primeira questão que nós... Primeira questão, não. Uma das questões que foi lançada como um desafio, como uma primeira proposta. Vamos avaliar projetos existentes e verificar se esses projetos respondem à nova situação ou não. E ainda tem desculpe, é que nosso tempo é curto, eu gostaria também de contemplar outros temas, né? Porque o Arroio Feijó é outro que deve ser analisado, né? Impactando as cidades de Alvorada, de Porto Alegre também, imagino que no mesmo sentido como vocês têm feito vão fazer com Eldorado do Sul, né? Avaliando o que é mais... que é mais adequado, né, para proteger a população com relação às cheias. Também tem questões ligadas a desassoreamento dos rios e córregos, sistemas de proteção das cidades. O que ambientalmente
respostas sustentáveis, o que não pode faltar, né, que o governo precisa mudar, começar a pensar diferente e ouvir mais, talvez, a comunidade científica, né, para que respeite mais o meio ambiente, protegendo as populações, claro, mas tentando, em harmonia, resolver esse problema climático. Você colocou muito bem. Realmente, o que acontece é que estão havendo várias proposições que não necessariamente elas podem dar bons resultados, algumas podem, outras não. Você falou em desassoreamento. Desassoreamento pode funcionar bem para pequenos cursos d'água. Para grandes cursos d'água é complicado. Então, depende muito. Antes de se fazer um desassoreamento, nós temos que fazer uma batimetria, ou seja, avaliar como é que está, o que mudou exatamente naquele curso d'água, para saber, e aí simular, para saber se por acaso essa batimetria vai resolver ou não. Desassoreamento vai resolver ou não. Já tivemos outras alternativas, foram propostas, como, por exemplo, a criação de uma ligação da Lagoa dos Patos direto ao mar, a proposta de barramentos na Bacia do Taquariantas. Todas são propostas que, inclusive, já foram estudadas, no caso dos barramentos, já foram estudadas em estudos anteriores da academia, nem tanto da academia, na realidade, o CEPED, o Centro de Estudos e Pesquisas em Desastres da UFRGS, em 2014 e 2016, efetuou um estudo no Taquariantas, onde se chegou à conclusão de que medidas estruturais, ou seja, os barramentos, teriam pouco efeito porque a capacidade de armazenamento era pouca. Então, isso só pode ter piorado agora, uma vez que nós fizemos com eventos observados na época e não com um evento como esse. Então, tem uma série de questões que têm que ser verificadas. Sim. O que eu digo muito importante é, não é somente avaliar as qualidades ou os pontos positivos, mas também as limitações de cada uma dessas sugestões. Okay. Porque, professor, se não for... Só concluindo rapidamente. Se não se considerar os riscos envolvidos, a gente pode acabar trazendo mais malefícios do que benefícios. Mas pode haver coisas importantes a serem colocadas, e é isso que a gente quer avaliar, as propostas todas, tanto nos pontos positivos quanto nos negativos. Muito obrigada, ficamos com gostinho de quero mais, espero que a gente possa conversar outras vezes. Obrigada, professor, uma boa noite. Nós encerramos hoje com a Orquestra Sinfônica de Porto Alegre. Muito obrigada pela sua companhia, boa noite e até a próxima Orquestra Sinfônica, que vai retomar as atividades em breve. Tchau, tchau.